tá mais areia solta, né? Tá. Sem acelerar, suave. Destaque é esse carrinho. Chegamos nesse ponto aqui que tem um atoleiro que parece ser mais forte, ele é mais profundo e parece ter uma lama bem argilosa, né? Isso é aquele atoleiro que segura o carro. Então existe o risco de precisar usar o guincho, de atolar de verdade, o carro travar. A gente já deixa tudo preparado, ancoragem, já sabe que talvez tenha que usar o comando do guincho e tal. Então vamos ver o desafio, ver quem passa e quem fica, né? As estatísticas não mentem. Quem sabe, quem acompanha sabe. Já tá aqui, ó, tá fundo. Ó, uma madeirinha só. Não, não vou xingar não, porque não pode. Tá demorando. Bom, já vi que tá fundo. Agora eu vou sair, que eu vou deixar o cara passar, que ele tá buzinando ali, mandando eu sair da frente. Tô limpinho ainda. É a primeira trilha que a gente tá fazendo assim que eu tô limpo, quer dizer, quase, né? Que o idiota ali já jogou o toco aqui pra me molhar. Encontrou seus irmãos. Tocou aí, meu pé tá quase se afogando aqui, ó. Passei um pouquinho mais rápido que o Serginho, o pessoal ficou preocupado. Falou que quis molhar o Cajuru, quis molhar o diretor. O diretor xilicou, ficou bravo, entendeu? Mas é o que tá tendo, entendeu? Ele sabe que eu acelero mesmo, né? Ô, mas peraí, vocês vão ficar gravando aí ou aqui? O que que eu tô? O cara tá gravando aí, mandaram ele aqui pra quê? Tem... tomar banho. Pra tomar banho. Nossa, vamos ver, eu vou contar pra minha mãe. Até agora nós passamos aí por erosões e uns atoleiros bem legais, umas poças d'água gigante. E até agora a gente vai estar passando por um rio, é um rio pequeno, mas é um rio bem legal. E terminando lá perto de um pesqueiro, onde tem um atoleiro também bem bacana. Então, eu não entendi muito bem, né? Mandaram eu entrar para ver a profundidade. Eu falei que estava a fundo. Mesmo assim, falou que ia gravar, que era para mim medir. No final das contas, deixaram eu dentro do atoleiro e ficaram gravando o Mazeu lá fora. Pô, acho que foi sacanagem que fizeram comigo isso hoje. É, eles acharam que eu estava passeando muito ali, estava quietinho no meu lugar lá, sentadinho no banco do passageiro lá, curtindo o passeio todo, e acharam que eu tinha que fazer alguma coisa. Aí, tô tudo molhado. É, aqui acho que vai atolar e já tô molhado mesmo, eu já aproveito e puxo o cabo aqui, né? Vou tirar os rolhos do atoleiro aqui. Né?
Então, estou impressionado de ver o Stark, viu? Os pilotos sabem como é que é, né? Eles são bons, mas também não... o carro ajuda bastante. Mas estão de parabéns, show de bola. Vamos lá! Mais um treino. Ok, vamos. Estamos indo, ok. Dá para ver a movimentação, as árvores passando. É. Isso é tudo cenográfico, gente. A gente está no estúdio e está as árvores passando aqui do lado. Ele falou para comentar da trilha, né? Eu queria começar, por que que mandaram entrar no teletoleiro lá atrás, lá, sem necessidade? É para justificar o seu emprego. Eu tô com os pés todo molhado aqui, com frio. O problema todo é que você intoxicou o atoleiro. Ah, o frio é por causa do ar-condicionado que tá ligado. É. Eu achei que eu já tava doente já. Nunca tinha vindo com essa trilha pra cá, muito bom, né? Legal. Acho que dava pra voltar com os amigos aqui. Um pouquinho de subida, descida, erosão, atoleiro. As inclinações boas. Se tivesse feito um solzão, tinha ficado perfeito, boa, né? Porque um celão azul ia ficar legal. Yeah. Pelo menos não choveu, né? Tá me dando fome já, né? É. Comeria fácil parmegiana agora. Eu comi um. Um monte de porcaria que eu vi. Comi uns cookies aí pra... só pra dar uma calçada. Você vê pertinho de São Paulo. É, tá bem. 70 quilômetros? 70 quilômetros. A trilha aqui não é perigosa, tem as emoções legais. E o Cajuru deu uma força, né? Se fosse ele, o Wanderlei. Quase foi no snorkel esse vídeo. Se eu não tinha, tinha ficado no snorkel. A gente levou do lado de fora orientando. Tá ligada? Eu não me lembro que eu liguei. Tava, inclusive, tava gravando nela. É, a gente tá gravando aqui, ó. Agora a gente tá gravando falando com você. Olha que legal. Olha, estamos falando com o diretor, diretor gente. Diretor lindo! Olha o diretor dando as coordenadas pra gente. Ei! Você viu, se ficar muito tempo se nego andar, fecha, né? Porque é uma máquina. É, essa choveu, fez sol, já começa a subir nada, né? Assim, uns 3 meses sem vir ninguém aqui, já começa a perder a picada da trilha. Começa a ter que abrir ó de novo. Se você tá preocupado com a pintura do seu carro, não faça essa trilha. É, vai fazer esfolamento de pintura. Acabou de desviar de uma pocinha, tudo pulou pocinha. Tudo desvia possível. Dá pra ir mais devagar? Eu chacoalhei demais agora. Não, você viu o mato ali já fechando? É aqui. É, cara. Se eu ficar sem passar aqui de perto. O Wanderlei deve ter história com essa Toyota aí também. Nervosa a Toyota dele. Na lama 16 anos, né? Você começou na Overland, era o quê? Olha, fechadinha lá, já que eu...
Eu tenho meu Jeep já tem mais de... tem uns 23 anos que eu tenho meu Jeep. E eu que aguento o Mazeu desde os 14 anos. Cada um tem a cruz com a cabeça que merece. Não. Não é a cruz, é um pêndulo. É. A janela para não tomar uma gaiada? Aí eu já fechamos e o que que eu tô no modo seguro. Segurança. Ai, você é tão esperto. Tô de cinto. Era curtinha, né? Inclinada, mas tá curtinha. De lado. Oi. Olha, meu canal, se eu tivesse cabelo igual da Sabrina, tá voando aqui. Você joga pro seu lado aí, tá uma raiz aqui. Olha, Valer. Oi. Jogar pra cima. Acabou. Sabe por que esses sacos assim, ó, de pé? Sei. Que alguém pendurou. Não, é pra aparecer gente, os passarinhos pensar que é isso. Espantalho. Antigamente espantalho tinha cabeça, braço. A crise é tanta que só puxa. Pensou por saco, não fizeram mais um corpo. Tem mais corpo que já.